Bom dia! Cheguei finalmente na casa dos campeões, Gisele Machado, atleta wellness. Estou muito feliz, super emocionada e grata por esse convite. Mais uma oportunidade que o Papai do Céu deu e vamos representar, fazer bonito aqui em busca do meu Procard. Agora a gente vai te mostrar um pouquinho da casa. Primeiro vamos começar pela cozinha, que eu acho melhor que parte, é a melhor parte, né? Mas eu e você vamos cozinhar juntas. Sim, claro. Vamos lá. Bom, tem uma loucinha aqui, né? Não tá bem sujinho, mas aqui é onde a gente cozinha. Legal. Aqui fica a carne, frango, peixe, aqui fica as marmitas. É, aqui é a dispensa. Top. Ah, tem a pipoca! Ah, fazer uma propaganda, a loja Babaia. A Babaia. Então tem de tudo aqui. Legal. Sempre quando falta alguma coisa também, manda. Muito bom. Tá, vamos lá pra Clean Foods agora. Clean Foods. É acostumada a comer marmitinha? Pronto. Eu trouxe, aham, também. Ah, legal. Tem 450 de 225 gramas. Bom, salvo. Aí aqui fica Max Energy, o drink da Max. Bora pro quarto dos meninos agora. Bom, aqui dorme seis meninos. Tudo bonitinho. Olha a cama como tá arrumada. Não tem lá no banheiro, não, porque nem sei isso como aí, tá. Isso aí, campeão começa assim, arrumando a cama pelo menos. É, pelo menos, né? Compreendi com você, que eu já vi suas postagens de cama. E aí eu falei, eu tenho que... Gente, sério, eu convidei essa menina aqui, ó, pra fazer parte do meu time, tá? Eu enxerguei o potencial primeiro, depois a Max roubou. Aqui tem dois banheiros, acho que tem gente, então vou te mostrar agora. Mas vamos... Ó, lá embaixo é o espaço, você quer que mostre? Vamos lá. Aqui você vai gostar. É pra fazer pose? É. E lá. É uma lavanderia também. Ah, eu também gosto. É, aqui, lavanderia. Show! Vem cá aqui a saia, feira. Então, se com saia, eu vou colocar nesse feira pra mostrar de ver. Uau, que ótimo! Vem cá, imagina, né? Meu, essa ideia é boa. É. Conheci lá em Blumenau esteiras dessas aqui, é sensacional. E eu vi que tem uma escada também. Tem escada lá em cima. Aí você passa do lado, não sei como é, eu tinha muita gente, acho que você não percebeu. Mas então, ela inclina também. É ótima, maravilhosa essa esteira, gente. Vamos ver. Todos os dias. Sair aqui com ela, tá? É, mas já vou aproveitar. De pose. Vou lá em cima agora mostrar pra você a sala de. Pode apagar aqui. A sala de TV. Aqui o pessoal não assiste muito, não, viu? A gente assiste mais os vídeos no canal da Max e do Renato Cariani. Então, eu sou uma pessoa que não gosta de televisão, cara. Aqui a gente nem... É, eu gosto mais de Bora. Leitura com e a gente. Assistir coisas diferenciadas. Vou mostrar aqui. A salinha aqui, ó. É onde a gente Olá. Pega um tempinho pra Oi, tudo estudar, bem? Tiver aula, alguma Show. Coisa. Show. É, você que dá consultoria. Vou trabalhar por aqui, com certeza. Já vem pra cá? Também tem duas entradas, tá? De jogos. É, aqui, sinuca, os meninos, ontem eu tentei, não deu certo. Não sirvo pra eles. Não deu.
Aqui eu estou fazendo, tá vendo? Um espaço onde às vezes a gente se reúne pra decidir as coisas da casa, o que tá certo, o que tá errado, o que tem que mudar, enfim. Aqui é esse espacinho. E assiste vídeo também. Por aqui. Aqui tem um banheiro, ali tem outro banheiro, tá? Uhum. Aqui é o quarto do líder ou o quarto de visitas da casa. Uhum. Hoje tem um rapaz, mas acho que amanhã ele já vai embora. Uhum. Que é o Mohamed. Denise Physique. Uhum. Aí todos os quartos têm banheiro também. Eu vou te mostrar lá da menina depois. É, eu tinha visto que às vezes eles convidam também pessoas pra vir, sim, pra estar isso, aqui por um tempo. Daí, sim. Esse aqui é o quarto, né? Sim, no caso dele ficou 5 dias, se eu não me engano. Legal. Aqui com a gente. Aqui é só pra entrar no mar. Vem cá. E aqui é onde você vai ficar com a gente. Essa cama não tá aqui, tá? Porque tem que descer. Os meninos subiram aqui. Aí tem essas duas camas livres, se você quiser, você pode escolher pra você que é de cima ou de baixo. Eu tô lá, a Andréia HD está ali embaixo. Vem cá, o banheiro. Faz novo. Anos que eu não dormi em beliche. Que experiência! Nosso banheirinho. Ah, gostosinho, organizadinho. Sim. Vocês trouxeram secador? Tem um secador. Ah, que bom. O das meninas é o banheiro mais organizado. Eu nem te mostrei, eu nem mostrei pra vocês aí do outro lado o banheiro dos meninos, senão vocês vão chorar. Tá bom? Então, gente, eu tô muito feliz que foi a Gisele escolhida pra ser uma das participantes aqui da Casa dos Campeões. É, agora eu vou deixar a Gi sozinha um pouquinho pra arrumar as coisas dela, trocar de roupa, que eu acredito que ela esteja um pouquinho cansada da viagem, né? Você mora no Balneário? Balneário. Você tava lá? Uhum. Quase perdi o voo. Então, vou deixar ela agora descansar, se você quiser tomar um banho, trocar de roupa, e depois você desce pra bater um papo lá com a galera, tá bom? Obrigada, imagina. Tô muito feliz que foi você. Demais. Demais. Ah, e guarda-roupa, ah, tá? Ah, pois então. Ah, tem uma caixinha de uniforme pra você, eu não sei, uau, nem qual o tamanho. Aqui tá. Tinha, era o guarda-roupa da moça que desistiu, da Juliana, mas dá pra tirar as coisinhas aqui. Excelente. E tem esse aqui vazio, aí tem coisinhas de cama pra você, se quiser trocar, tá? Uhum. E a caixinha que eu vou te mostrar aqui. Eu não sei qual é o seu tamanho. Eu acho que é M. É, pra mim foi M. Mas assim, o M é grande. Enfim, calça. O que você precisar também, tem o Du pra ajudar a gente. Então é só pedir pra ele que tiver faltando, que não servir também. Topinho, blusinha, tem outra leg. Ó, top. Short saia, que eu sou apaixonada. Ai, que lindo. Acho que você já viu, não sei se você já viu meus stories. Vi, vi. É uma gracinha. Tava linda. Gracinha. Eu pensei, meu, o que que eu levo de roupa? Vai ter roupa da Max. Porque... É, a gente usa a maioria da Max, mas você também pode usar, às vezes, um topinho da Max numa leg sua, normal. Tá, beleza. Obrigada. Tá bom, Regina? E a garrafinha também da Max. Adorei. Ah, meu Deus. Nem acredito. Que massa, finalmente cheguei. É, tô ansiosa pra ir lá conhecer o centro de treinamento, todas aquelas máquinas. Mal posso esperar por tudo que tá chegando, 4 semanas pro campeonato. E eu tenho certeza que isso vai contribuir muito pro meu overall. E eu quero muito ser campeã overall. Eu vim pra cá com o coração ansiando por esse momento. Tá aqui em São Paulo, tá convivendo com os atletas, pegando toda a experiência com o Cariani, com o Júlio, fazendo parte do time da Max. É, vai ser incrível, vai ser sensacional. Quem diria, eu aqui na Casa dos Campeões da Max. Aquela menina novata que lá em 2015, magrela, começou a competir. Hoje tá aqui entre os grandes nomes do esporte, se preparando para mais uma batalha rumo ao título de profissional. Eu nem acredito que isso tudo tá acontecendo, tá parecendo um sonho. Eu deixei todas as minhas coisas, fechei meu apartamento, encerrei tudo lá em Balneário, fiz mudança esse final de semana, uma loucura, numa correria pra vir pra cá. E não me arrependo de nenhum segundo dessa decisão, tenho certeza que isso vai ser um divisor de águas na minha carreira. Muitas pessoas estavam esperando por isso. Todos os meus amigos, todos os meus alunos, meus atletas. É realmente uma realização muito grande estar aqui. E com certeza as pessoas vão adorar me conhecer muito mais, acompanhar a minha história, acompanhar a minha forma de pensar, o meu mindset, o jeito com que eu trabalho, a forma com que eu lido com os desafios da vida. Depois de ter ficado super doente nessa preparação, eu tomei mais de 30 dias de antibiótico, achei que eu iria ter que parar tudo e desistir. Olha onde eu tô. Deus é bom demais. No time, feel it coming now, it's a sign.
E agora, preparar, arrumar a caminha, descansar um soninho. Viagem foi longa, correria pra conseguir chegar no aeroporto. Tava achando que não ia dar conta de chegar. Graças a Deus consegui embarcar no voo. Esqueci umas malas pra trás, mas não faz mal, depois eles mandam pra mim. O importante é que eu tô aqui, eu cheguei e agora a gente vai arrebentar. Bora! Chegou! Só um pouquinho de coisa, tá? Só paguei. Trouxe o que aqui? A casa? Não, ia trazer duas. Aí eu. Não, aí não ia dar, não. Aí eu passei a noite arrumando, consegui enfiar tudo em uma e ainda esqueci uma. Já malhei hoje, cara. Dá... Ai, gente, sério. Mais alguma coisa, senhora? Muito obrigada, senhora. Gente, sério, isso aqui. Eu sou leonina e eu sou prevenida. Então, tudo que dava pra colocar nessa mala, eu coloquei. Vocês não têm ideia de tudo que tem aqui. Mas olha, eu sei que eu vou precisar. Afinal de contas, são 4 semanas, né? E. Bem, dá pra ver que eu não esqueci de quase nada. Inclusive, a literatura pra manter a mente 100%, né? É bolsa. Pra treino, biquíni de competição, pra poder amanhã mostrar as poses pro Júlio e pro Cariane. Não sei se vai ser hoje ou se vai ser amanhã. Mais um biquíni de competição, que é pra não faltar. Roupa, meu, tem coisa pra caramba. Tênis. Cabelo pra botar meu mega hair depois. Ah, isso aqui, ó. Sabia que eu ia precisar disso aqui. Isso aqui é um pedacinho da minha história, do começo. Quando eu competi pela primeira vez na categoria biquíni, que eu fui campeã em 2015 na IFBB. Ó, recorte de jornal. Aqui a Ângela Borges, a musa, me entregando a premiação. A Ângela, gente, a gente tem uma história muito massa juntas. A Ângela foi quem me pintou pro meu primeiro campeonato. Ela morava em Rio do Sul e eu também. Tive uma experiência incrível de conviver com ela e de ter ela me inserindo no esporte, que é uma história muito legal que eu quero contar pra vocês com o decorrer das gravações. E muita coisa boa que aconteceu na minha vida que poucas pessoas conhecem e que agora a Max vai dar a oportunidade de poder mostrar pra vocês, vai ser demais. Olha só, recorte de jornal, fiquei super famosa na minha cidade, Rio do Sul. Aqui ó, era super magrinha, pesava 47 quilos. Mas linda também, adorava esse físico. Atleta biquíni aqui, a convocação pro Campeonato Brasileiro. Meus exames de avaliação física, sempre tenho tudo guardado desde o princípio. Eu escrevia pra revista também, participava de feiras, de eventos, um monte de coisa legal. Fui capa de revista da minha cidade. Muita história massa pra contar pra vocês, vai ser da hora. Seja muito bem-vinda, fez boa viagem? Graças a Deus. Tava chovendo lá em Balneário? Tá. Como é que você tá? Hã? Bem, felicíssimo, né? Tá feliz? Tem chovendo na praia, só em São Paulo. Pois então, cheguei aqui de casaco de couro, imagina. 32 graus aqui. 32 graus. Viajou bem? Viajou. Voo tudo tranquilo? Tudo tranquilo, na paz, graças a Deus. Tá feliz? Muito demais. Pessoal, Gisele Machado, atleta wellness, é a nova moradora da Casa dos Campeões. Ela ficou no lugar da Juliana Carvalho, que saiu. E a Gisele tem um card impressionante de competições. Fala um pouco sobre a sua carreira, Gisele. Certo, sou atleta desde 2015, tenho mais de 20 títulos, 2 bicampeonatos no Arnold Classic seguidos, esse ano seria o terceiro, né? Responsabilidade grande aí no próximo campeonato. Fui 2 vezes overall, meu último overall foi agora em março, antes da pandemia, aqui em São Paulo, em Campinas, no Muscle Contest de São Paulo. Foi incrível, fiz de tudo pra estar aqui, o físico tava finalizado, 5 meses de preparação intensa, tudo acabando, mundo acabando, pandemia vindo, eu disse eu vou e eu fui e venci, não tinha como não ganhar. Galera, acreditem, com esse card impressionante de vitórias, com 2 títulos no Arnold, a Gisele não tinha nenhum suporte, nenhum patrocínio, nenhuma marca de suplementos para apoiar. Tudo isso ela arrastou sozinha, sem apoio algum. E dia 7 de novembro, nós temos um dos eventos mais importantes para a categoria Wellness, que é o primeiro show profissional qualificatório para o Mister Olímpia. A Gisele, ela tem uma dupla missão. Primeiro,
conquistar o cartão profissional. Segundo, subir no Pro com as melhores atletas wellness do Brasil e do mundo, porque as gringas podem vir, afinal de contas é um evento internacional, e buscar uma vaga no Mister Olímpia. Fazer isso sem nenhum apoio seria ainda mais difícil essa missão. Então a Max Titânio, através da Casa dos Campeões, resolveu apoiar a Gisele nessa missão. Gisele, você tem um potencial incrível. Gisele, você tem um potencial incrível. O Juan vai deixar algumas imagens suas no palco, um pouco do seu físico em off-season, um pouco do seu físico em pré-contest e um pouco do seu físico no palco, pra galera ver que você é uma atleta excelente, uma atleta que merece estar presente na Casa dos Campeões. Eu tô muito feliz com a tua vinda, tenho certeza que você vai somar muito pra equipe, tenha certeza que nós reunimos aqui uma equipe de atletas fabulosos, pessoas do bem, amorosas e carinhosas e que vão receber você muito bem. Eu tenho certeza que irão receber você muito bem. Logo mais você vai conhecer o centro de treinamento, o local onde você vai desenvolver ainda mais o seu físico, o local onde você vai encontrar as melhores máquinas do planeta para buscar o seu objetivo. E, próximo vídeo, nós vamos avaliar o seu físico, ver qual é a sua condição física atual, como está o seu shape. Afinal, nós temos 5 semanas para o show. Tá apertado, na verdade acho que já é até 4, hein, Renato? Tá mais próximo ainda. Essa semana mais 4. É, mais 4. É. Essa semana mais 4. Mais 4, aí vamos descansar da viagem, né? Hoje, treinei sábado, treinei domingo, pra não vacilar. Hoje vai ser o dia de descanso oficial e amanhã vamos lá. Pra sua manhã ou pras suas estratégias de kart, nós temos um simulador de escada, mais uma esteira lá embaixo, que a Konen forneceu pra gente, uma marca fabulosa, uma tecnologia incrível. Para o seu pós-treino de cardio, nós temos lá no CT uma escada e um arc training e toda a infraestrutura de maquinários. Nós vamos te mostrar depois com calma o centro de treinamento. Agora fica por isso. Na verdade, o vídeo hoje tinha o objetivo de apresentar a nova moradora da casa, que é você. E no próximo vídeo, eu e o Gabriel Kaminski, nós vamos avaliar o seu físico e ver. 4 semanas pro show. Como está a Gisele Machado? Valeu? Tá feliz? Muito feliz. Então manda um beijo pra galera aí. Um beijo pra todos os meus alunos, todos os meus fãs, minha família, todo mundo que tá acompanhando. Gratidão pelo carinho. Deixa um comentário positivo pra Gisele, valeu? Telling you.